Deixa o like aí, passa no meu canal. Deixa o like, bebê. Deixa o like, bebê. Deixa o like, bebê. Deixa o like. Vamos ver como colocar pedra. Pronto. Vamos lá. Tá. Cavalo. Cavalo. Tem foguete. Lua. Olha aqui, ó. Aqui tem lua. Tem isso. Aí, ó. Ah, poxa, tem flash. Lua é massa daqui. É, no vídeo que eu postei eu tenho. É, ó, quando eu falo um pouco mais alto. Epa! Eita, falei muito alto. É, né, quando o cara fica falando muito alto, chega no vermelho, ó. É por causa que agora tá com o celular. Passou por mais papel. Receba, aqui. Receba. É o cara da lua de dinheiro. Ah! Já começou, foi? Já começou? Então, rapaziada, deixa o like lá no meu canal. Deixa eu entrar no Minecraft primeiro pra ficar gravando tela. Ih, cara, tá lascado! O quê? Não! É, não precisa não! Ó, quando iniciar já vai pro Minecraft. É, porque tem esse negócio aqui. Já iniciou no Minecraft. É, já iniciou no Minecraft. E tu consegue ver o chat, né? Eu vou começar já. Comecei. Comecei. Salve, galera! Eu sou o Kai Kobe, o melhor do mundo de paragem, que eu sabe. Não, mano. Receba. Eita, puxa. Comecei. Jogando Minecraft Minecraft. Jogando Minecraft Minecraft. Ai, ai. Eu gastei, pô. Não quero que você vai fazer. Eu vou deixar. Salve, minha... galera, beleza, mano? Não tem como, mano. Ah, deixa eu falar. Não fica sem ver o chat. Minecraft. Faz tempo que dá a cena? Só tá rindo agora. Pois aí. Ó, já entrou uma pessoa já. Não, tô lá. E aí, rapaziada, beleza? Bora jogar o Minecraft. Ah, deixa eu ver, alguém falou assim, ó. Ó, galera, já falou, o cara aqui, ó. Oi, Isabela. Salve, Isabela, beleza? Já tem uma pessoa na minha live, mano. Eu sou famoso, você é famoso. Já tem uma pessoa já na minha live. Ó, ó, eu sou. Como é mesmo? Eu sou. Indomável. Como é que é aqui? Qual é o nome dele? Mas tem também. Vai falar na minha live no meu canal, rapaziadinha. Cadê? Já começou? Começou. Você já tem uma pessoa? É, não, eu só tô vendo por aqui, ó. Deixa eu ver se. É, não, é verdade, não. Tá bugado. Ó, gente, mas também tá bugado aqui, ó. Se quando for... aparece outra pessoa, tá aqui, ó. Tô bem, ó. Só pra ver se tem mesmo. Se for uma pessoa, aí a vida. Manda um oi. Ó, Isabela, Isabelinha. Bora, Juru. Você vai jogar Minecraft aqui comigo. Com meu espirrado. Aqui, ó. Meu espirrado. Esse aqui. Eita, Thank you.
Da buia. Eu não consigo nem. Ei, boy, tá com duas pessoas já, boy. Eu não consigo nem ver quanto eu tô, boy. Calma, calma. Deixa eu ver um jeito. É, pera, pera. Deixa eu pensar um jeito. Ei, rapaziada. E aí? Eu tô com as quintas. Deixa eu falar. Ah, não tem mais que fazer isso, não. Três pessoas! Três o cara não ficar vendo só a tela do Minecraft? É, pô, foi mal, tá, rapaziada? Foi mal, rapaziada. Tava ali, pô. Trabalhando, trabalhando. O quê? Aí, rapaziada. Gente, que bonita. Ó. Calma, eu vou entrar aqui no mundo. Foi mal, rapaziada. Eu tava fazendo um bagulho ali. É. Aí vai fazer uma live de 3 horas, beleza, mano? A gente vai tentar aí, beleza? Então, pá. Mas tá, eu tô parado. Tá, eu vou avistar, bicho.
Que a gente tá aqui. Oxi! A gente foi no e a rapaziada que entrou na live agora. Vai, Júnior. Deixa o like pro rapaziada e se inscreva na minha buia, se inscreve na minha buia que eu gosto de você. Valeu por ter entrado na minha live. Beleza, então, mano. Vai, Júnior. Como é mesmo? Calma. Estamos aqui jogando Minecraft. Aqui, como é que foi mesmo que eu vou fazer aquele negócio lá? O quê? Deixa eu dar um TP. Vai, dá um TP aí. Vai mandar TP. Rapaziada. Tu vai mandar TP. Minha live. Tô sem nada, porque faz muito tempo que eu não jogo aqui. Então. Aí, coisa. Calma. Vai. Kaique. Kaique pra tu, né? Pronto. Se você quiser passar no meu canal, passa também, tá. Renan 77P. Cadê ele, Renan? Muito pessoa. Oi? Muito pessoa. Agora saiu. Eu vi duas pessoas aí. Quando eu fui olhar, saiu, pô. Pronto. Aqui, ó, rapaz, eu vou mostrar tudo aqui da vila da gente. Vou mostrar tudo. Vai, bora. Eu também vou mostrar aqui pra mim. Duas pessoas que entraram na live. Valeu por ter entrado na live. Valeu por entrar na live. Agora dia. Tá com uma. Deixa eu ver. Porque o pequenininho, bicho. Bora matar ele. Oxi, ele morre, né? Oxi, ele morre, não. Toma aqui, ó. Toma, no canal, Renan 773. Não, pé não. Toma. Olha o colinho de ferro, ó. Como é a minha casa aqui, ó. Minha casinha. Mostra pra você a minha casa, a minha guarita. É a guarita de Renan, do Fiscal. Pronto. Então, agora sim, rapaziada. Vou fazer tudo aqui, rapaziada. Tudo. Agora vou mostrar pra vocês. Vou dormir. Calma, bora. Rapaziada, eu tô dormindo aí. Você vai entrar aí, rapaziada, no Minecraft? Eu acho que não tem como não. Manda alguma coisa no chat, tu vai na live. Tu tá dormindo? Oxi, tô não. Vai logo, pô. Tem como ver se tu tá. Se a tua live continua. Vai mandar alguma coisa no chat pra ver. Vamos lá. Duas pessoas assistindo. Cadê? Duas pessoas assistindo. Duas pessoas assistindo. Aqui tá com loja. Fala.
E aí, boy? Vocês que estão assistindo minha live? Eita, eu tinha me esquecido que eu tinha feito isso daqui, mano. Ei, boy. Ei, boy. Ei, Júnior. Oi! Tu é doido. Tu é doido. Oi, Melody. Ah, oi, Melody. Muito beleza, Melody. Oxi, oxi. É Melody. É Melody? Melody. Vai, rapaziada. Comenta aí, mano. Ei, ei, porra, ei. Eu juro, tu vê o meu bicho de estimação? Que bicho? Porra, ei, ei, tem uma delícia? É, guys. Vê o meu bicho de estimação, gente. Na moral. Tá tudo. Aqui, daqui. Vai, tô aqui fazer um... Eu tenho que... mais bonito. Eu tenho que... Boy, e o bicho tá... Mata não, meu bicho de estimação, mata não. Ei, boy. Ô, pirada pro bicho. Eita, tá assim, o bagulho. Mas, rapaz, hein? Oxi, eu tenho que criar... Ah, não, mas essa daqui já ele serve. Ele passa muito, não, gente. E é meu bicho de estimação que tu tá criando. Oxi, ele não... Ei, eu vou pegar madeira. Pega. Pra fazer isso. Eu tenho que assar umas carnes, eu tô sem carne aqui. Aquela outra daqui, como é que é? Vem procurar a boca aí, rapaziada. Os guardiões. Rapaziada, é pra mim, velho. Os... É. Iron Golem. Eu vou tirar o seu aqui, Júnior. O quê? Isso aqui. Tá, onde tu tem? Ah, rapaziada, vamos mostrar. Oxi, eu fiz nada não, foi o Creeper, pô. E agora? Ih, tem poder pra ele? É, vamos. Pô, a gente tem... Calma, deixa eu ver. E agora, pra cá. Fala um negócio aí. Vou fazer um escadinho. É, fazer um escadinho. Aí quando a gente for ter uma live, né? Mas até por enquanto a gente não vai... Oxi, será que eu acho que... Ele saiu da minha live, todo mundo, mano. Ele ainda tem 3 pessoas na minha live. A gente tem que... 3 pessoas? É 3 pessoas. Oxi, onde live. A gente tá? Oxi! Mas aqui pra você... A banda de ferro. 3 pessoas já, ó. Passa lá na live de Kaique. E aí, na live... Uma pessoa, valeu, rapaziada. Você é o melhor do mundo. Calma. Minha live tá com 2 pessoas. Eu acho que vai ficar. Onde que eu vou? Ah, gente, tu tem. Tem uma de vila de lá embaixo. É, tá sendo. Valeu pela fogueira! O quê? Valeu, muito obrigado pela fogueira! Eu mandaram fogueira pra todos. Valeu. O que o Júlio tem aqui na casa dele, pô? Eu nem vi, Júlio! Eu também não me lembro na TV, não. Ui, aqui, eu não vi, rapaziada. É porque quando a gente jogava, eu parei aí. Todo mundo parou. Ah, não, tem não. Não, é... Eu não esqueci. Calma, vai espanar, calma. Madeira, né? É. Espanou. É, vai aí? Tem madeira? Tem. Então, me dá aí. Calma. Eu tenho um stick pra fazer aí. Madeira, toma. Valeu, Júnior. Tá com quanto agora, Renan? Pessoa já. Eu, nada, era um... De nada, era um desenho. Valeu. Passa lá no meu canal. É o canal. Passa no meu canal, Renan 777. Espera, não, deixa... pode ir. O melhor de game. O canal, Júlio, se roubar meu canal, minha live, meu ladrão de live. O meu é Itiguinho. Itiguinho, passa lá no Itiguinho. É não, pô. Ó, olha a vida da gente. Ó, o que ó. É? Ó, tem até ovelho. Fazer aqui uma picareta. Vai, ó. Mas toca no golem aqui, ó. Mais cedo. Matei. Ah, mata. É o sonho de boa. Aqui é a casinha de Kaique, ó. A casa é, de não, peraí, é a minha casa. Aqui, ó. Ó. Aqui é meu burrinho. Eu me esqueci do cavalo. Ai, mesmo, joguei minha... Eu me esqueci do cavalo. Tá do lado da sua casa. Quer ver? Oi, tu tá falando que aí, meu, eu falo por mim, eu não tô entendendo nada. Quem me jogou a mostra pro meu vídeo da live? Olá, a farm de ferro. Oh, eu vou na mostrar, bora mostrar. Bora, peraí, pega o jogo e uma espada lá embaixo, eu quero pegar. É de ferro, mano. É igual limpar o funil e morre na lava. Que funil? Tem baú. Como essa vila tá muito... Eles gostaram, né? É. Deixa eu entender, peraí. Tem. Pronto, duas pessoas já. A minha tá com... Duas pessoas também. E aí? Cadê? Oi, cara, pra cá. Quem é? Vou ver. Oi, cara, pra cá. Júlio, quer baixar aqui? Como é que tu sabe baixar aqui o negócio?
É não, vou aqui, ó. Vou aqui, ó. Eu não vou fazer minha live. Aí, hoje é uma pessoa mesmo. E aí, The Hawk? The Hawk? Um gato. Tem comida, não, eu acho que isso daí é boot. É. Tem comida, boot. É, Júnior. Eu tô com fome. Eu tenho. Eu tenho. Eu vai, meu mãe, daí. Valeu. Ei, bom, meu bem, quero. Aqui perto dos itens, burro. Sim. Perto dos itens, burro. Bicho burro do caramba, rapaziada. Não sabe de nada esse menino. Eu não me dá nem a tua música. Ah, a puta do Nery, rapaziada. Eu tô não tô conseguindo. Ai, eu não entro mais nunca, mano. Nem eu. A gente morreu. Ai, que bom. Meu Deus, gente, encantado. Meu Deus, tô encantado. Eu vi uma picareta. Deixa ela mostrar as formas de ferro. Eu tô aqui já. Ah, mostrei. Eu tô mostrando as formas. Meu Deus, sabe o que, rapaziada? É carne de zumbi. É o que ele me deu, a gente tem um barco no meio do nada. Vai, pô, me dá logo. Vou matar o Vé. Vai, eu vou aí. Essa galinha. Vem cá, vai, eu nem me lembro de era. Nem tanto tempo quando o jogo. Nem eu? Poxa, não, o que ele vai fazer, Rexid? Nem eu, Vé. Tem quase tudo. Tudo que a gente tem. Já tem os diamantes. Eu vou matar essas zumbis. Ah, três pessoas já, ó. E aí, rapaziada, beleza? A minha tem. Duas pessoas ainda, duas pessoas. A minha tem duas. Mano, eu acho que eu vou ficar com matar essas zumbis, eu tô com fome. Calma. Mata. Deixa duas. Aqui, eu vou deixar aqui agora, eu vou segurar o golem pra o. Sim, cadê o golem mesmo? Ah, o golem? Sim, cadê o golem? Sim, aqui, ó. Fica aí, pra eu fechar aqui pra tu mostrar pra mim o pessoal da live. Olha lá, rapaziada, tô fazendo aqui. Olha aqui, rapaziada, aqui, rapaziada. Aqui, ó. Oxe, por que tu fechou, hein, burro? Eu tô aqui pra esperar, burro. Oxe, deixa ele morrer. Vai passar aqui pra eu conseguir. Rapaziada. Aqui embaixo, rapaziada, desse negócio aqui, ó. Tem uns. Não vai dar mão, não. Cadê? O quê? Mais embaixo do negócio. Ai, entra mais uma pessoa na minha live. Embaixo desse. Embaixo desse. Desse negócio aqui, tem a. Tá lá. Que vai ter o funil. Cala a boca, Renan. Júlio, a gente vai mostrar lá. Ai, ó. Ai, agora. Ai, meu. Ai, meu. E agora, Renan? É... Ai, morreu. Eu caí dentro do negócio. Meu Deus. Aqui, Renan, aqui, Renan. Se eu colocar o bloco, vai bugar. Ai. Pronto, sai, isso aí. Quase. Ali um golem! Tem como largar ele no bar? Eu vou dar tempo aí, eu não sei não, mas não. Calma, eu vou dar tempo. Mas agora não, pode já. Posso? Calma. Vai. Não! Vou matar esse bicho. Ai, viado! Ele é bravo. Vou matar esse bicho, pô. Ele tá me matando, pô. Ele que tá correndo atrás de mim agora. Ah, mas eu vou atrás dele, gente. Mata. Vai. Ai, meu irmão, esse bicho é muito forte. Batei. Tem como mais dois lugares? Duas ainda. É eu ali na televisão e mais um. Ah, é? É o boot, Kaique. A meta que eu quero, boy, hoje é três pessoas, só isso. Eu também. Só isso, três pessoas. Ah, mas eu tenho três, eu quero só quatro, velho. Eu quero cinco pessoas na minha live da bolha, aqui. Um, pode vir, até. Eu posso continuar. Olha, rapaziada, que a gente faz aqui, ó. É uma coisa de ferro, né, gente? É. Aí, ó. Ali os ferros vai ter que passar no meu canal. Renan, o cara acabou, Renan. O cara acabou de entrar na tua live. Porra, aí tu quer que ele vá lá no YouTube. Deixa ele acabar. Deixa ele assistir aí um pouquinho depois. Oh, eu vou lá, ó. Ah, esse cara aqui meio. Mirella, né? Mirella, é. Salve Mirella, beleza, mano? E aí? Tem quatro pessoas já. Já? Aham. Uhum. Deu? Valeu, rapaziada. Salve, mano. E aí? A gente tá jogando aqui, é. Como é que é? Minecraft.
Minecraft. E sei lá. É no celular, eu tô jogando no celular e juntar jogando 5 pessoas! Deu! Ah, tá baixando, peraí, vou falar, 5 pessoas, velho! Olha aqui, rapaziada, a vila da gente. Aí, a. Pode me bater aqui. Aqui, aqui. Agora não. Tá vendo, né? Será que eu tô vendo tudo, rapaziada? 24 já, gente? Já? E o meu? O meu, acho que tá com conta, velho. Bota 13, bota 13. Aí, rapaziada, bora lá. Ai, Renan aqui, Renan, beleza? E aí, Renan? E aí, Renan? Aí, dança da batata, Renan. Dança da batata. Júlio, tá na cama? Não. Ainda é cedo, pô. Calma, calma. Não, bagulho. Não, vamos fazer um chat agora, vou ver. Pô, essa casa é coisa feia, meu irmão. A gente tá sem village nenhum. Realmente. Eu vi um, Júlio, na vila. Eu vi um verde. Me matou tudinho, pô. Foi. Sim, cadê o negócio de colocar village? Como é mesmo? Village, sei lá. Village? É. E agora o negócio lá. E pra cá, pô. Como, homem? Tem negócio lá de fazer village. Foi Jubita aí que fez a melhor. Deixa eu ver se consigo. Vai, deixa. Eu tô dormindo. Quer fazer que dói? Vai mandar alguma coisa no chat que eu vou ver agora. Aqui, não, é, abre o chat aí, que eu vou dormir, pô. Abre o chat aqui, rapaziada. Pode ir. Fala qualquer coisa aí, mano. Oxe, a casa ficou. Eu hoje não ia aqui, a gente tava dormindo, pô. Eita, então, o esqueleto. Oxe, tem um burro no meio da. Não tem como não, rapaziada. Você já dá comigo, não. Eu tô aqui no mundo. Tem uma pessoa assistindo minha live. Eu tô no mundo aí com meus amigos. Tem não. É, tem como não. Olha, rapaz. Eu vou fazer uma live pra você jogar comigo. Tem como não. Eu vou fazer. Eu matei muita ovelha, mãe. Eu queria fazer, Jorge. Agora eu não sei como é que faz. Não tem como fazer agora, não, rapaz. Foi mal. É, tem que fazer conta na Microsoft, né? É. Não. É sim, né? O clipe, Renan, o clipe! Corre! Ele tá me seguindo. Ó, ó. Cadê ele? Cadê ele? Ah, matou. Matou. Foi, matou. Peraí, você não pode ir aqui, clipe! Então, bora dormir, tem que, bora fazer um beacon, vai. Ah, é, né? A gente tem que matar o Iter. O Iter? Eu me bato comigo. Galera, não ficar. Colocar embaixo, né? Agora, pô. Bora, vou. Mas manda qualquer coisa aqui. É, vai mandar ali. Calma, eu vou fazer uma. Ei, mano, já tem. Estrela. Oxi. Peraí, isso aqui, pô. Oxi, cadê minha cama? Tá aqui em cima. Esse é o objetivo dessa live, é não morrer. Vou... É só isso. É só isso também. Ui, o esqueleto aqui, o esqueleto. Eu não vou morrer nessa live, não. Por enquanto que você está fazendo um bagulho, eu vou fazer um elevador, meu, pra subir. Lá de baixo pra aqui pra cima da casa. Gente. Então, galera, vou subir logo, Ju. É, vou pegar uma área 10 almas e vou pegar um. Não, eu tô jetando aqui a parte de pé um pouquinho demais. Tu tá jetando o quê? É, o Creeper foi um buraco. Ah, mas tu não. Creeper, ela... cuidado! Tu gripa ali, tu gripa ali. Bora, Renan, dorme. Agora eu. Fala, rapaziada. Duas pessoas agora. Oxi, por que eu não tô dormindo, não? Oxi, eu vou dormir. Negócio. Por que eu não tô dormindo agora? Vem. Vem. É muito tipo perto. Cara, tu gripa, sai daqui, sai daqui. Ai, isso dói. Eu sei. Ô, matou o Kaique. Dá tempo pra ele. Ele dá. Dá tempo
vou buscar ele. Pra mim. Pra tu? É. Não dá tempo não, vou pagar meu... E eu tô mais perto do item dele. É. Vai, não tem perto. Toma. Não. Caiu. Eu vou atrás do elevador, vou pegar lá a área da Exalma e Magma. Ei, meu, tu tem. Sabe, né? Comida? Comida, né? Pô, mas vai ser... Oxe, um piglin! Um piglin, pô! Um bigolim! Dá TP aí, Juno, pra mim. Uhum. Dá TP aí? Eu tô no Nether. Ah, não. Mas manda aí que eu vou entrar no portal. Aqui, área das almas. Ah, já tô indo pra vila, já. Já tô indo pra vila, rapaziada. Ah, tem uma lá embaixo, boy. Mas que eu pegar aquilo? Vou entrar na minha... Oi! Cinco pessoas! Tava com um monte! Cinco pessoas! Então, valeu. Eu sei que pouca pessoa, mas essa pessoa que tá aí, mas que obrigado, não. Tá bom. Valeu, valeu, que entrar na live, valeu. Valeu, valeu, vou colocar no chat do vôlei. Pode ir pra nadar. Dá tempo pra... Eu tô com medo, não, cara. Vou dormir, vou aqui, só quero um negócio de mapa. Eita! Oxi, você conta tudo, Júlio. Ainda falta eu. Ah, eu já tô de ideia. Ah, oxi. Achei! Tá direito. Vou colocar 3. Ui, já tô completo 3, rapaziada. Achei, achei. Usou Minecraft. Não, meu lacor não. Não tô ninguém, não? Vai mandar que eu vou ler aqui. Do quê? Tem uma casa lá em cima mesmo. Oxi, meu irmão! O quê? Ui, ui, poiquinho, aqui. Poiquinho? Poiquinho. Vamos matar. Vai, vou lá. É forte, é forte. Morri. Ah, não, mano. Morri, mano. Ah, poiquinho. Ai, no nariz. Uhum. Deixa eu ver como que foi. Eu vou ver. É verdade. Morri, ui, poiquinho. Olha, olha, olha. Deixa eu ver. Ah, o quê? É boot, pô. É não. Ah, então? Morreu. Eu vou lá. Aqui, aqui. Pô, mas eles querem... Por que? A internet caiu! A internet, pô! A internet caiu? Não, a internet caiu não. Minha vai cair, pô! Cai não, cai não, por que cai não! Por que vai cair? Não, Júnior, apareceu um negócio, tipo... Essa apareceu um negócio é vermelho aqui. Aí, vai sair, mas a minha... Tem quantas pessoas assistindo? Uma! Ah. Agora, saiu, tá ligado? Tô ligado. Só esse foi pra tua live. Bora! Deixa o pessoal aí, Davi. Ah, deixa aí, tá bom demais. Uma média de 2. Oxe, eu quero só um, tá bom, rapaziada. Não, só um já tá bom mesmo. Tá bom, tá bom mesmo. Não é não? Oxe, tá. Perfeito. Perfeito. Minha primeira live entrar duas pessoas, tá bom demais. Oxe, duas pessoas na minha também.
Bruno, né? Uma piada da televisão. Eu chamo a ver, não, né? Calma, calma. Ainda tá, ainda tem outra lá na frente. Ajuda, ajuda, ajuda. Eu não vou sair também. Mata ele, mata ele. Não quero ser ruim. Nada, Juno. Eu vou aí, calma aí, deixa eu. Eu não vou aí. Cara, não brinca. Ah, matei. Mata o coelho. Viu, caramba, que bicho forte da mulher, velho. É, o boi que é forte, pô, não é? Oxe, eu fui bater nele, viu um moi pra cima de mim, mano. Oh. Foi, vá, morri. Eu vi! Aqui, resolvendo! Oh, os boi que é forte, viu? Uhum. Pega ele, resolvendo. Então, eu já peguei também, só falta a magma. Outra pessoa, ele tem esse boi. Cadê? O Renato roubou minhas carnes, velho. Não é nada, não. Ó, meu Olá, entra de novo, gente. Né? Sofia. Deu caramba, Isabela, Alice, Sofia. Salve. Oxi, pô, tá na minha live ali, velho. Calma aí, calma aí. A minha tá com tesoura. Caramba! Vai passar agora? Ah, o portão tá aqui, né? Eu achei um negócio aqui, ó. Vocês não vem? Foi mal. A live não. O Minecraft não vem? Foi mal, rapaziada. Só tava dando uma torrada aqui. Ó, Vinícius, traz pra mim, viu? Quanto pessoa? Rapaziada, gostei demais, mano. Vocês são caras.
Segue na bulha, segue no meu canal, rapaziada. É Kaique, Kaique Games, rapaziada, lá. Então pode um esqueleto verde. É, esqueleto verde que, sei lá, que tem dois socos. Soquinho, soquinho. Mano, tá de boa, qual é? A minha também é só que ninguém acredita, não. A minha tá com uma pessoa, cara. Não, duas. É duas. Essa é a minha. Essa é a minha. É, eu acho que não ali. É? Eu tô com é, não, quatro, é porque eu. Uma... E aí, Renan, beleza? Qual é o Renan? Eu vou é, Renan, é porque. Tá pegando o que aí? O Gohan, Renan. Baú? É, vai com 4 pinhas, dois, vai lá. Tá, vai, pera. É, não é aqui, Renan. Tá, eita. Meu irmão, tem que parar de clicar errado. Ah, eu não tenho como pegar a minha vida. Vamos lá, tá? Vamos lá, cadê tu? Aqui em cima, aqui em cima. Deu pra chegar por dentro, ó. Ela vai voar, tem duas pessoas também. É. A minha também. É? A minha tá por dois. A minha também. Ela tá cheia de rapaziada, fala aí, fala aí. Fala. Eu não sei porque os caras não comentam no chat, mano. Porque eu não sei se você tá no chat, que eu vou dar salve. É, manda. Pede salve. Quero não sei como mandar salve? Pede salve aí, rapaziada. É, pede salve, pô. Pede salve. Pede salve, pô. Vem te mandar, eu quero mandar salve. Olá, rapaziada. Plantação. Ah, eu deixo o Mônica, mas fica dando ele pra mim. Tá sem plantação. Tá sem? É, tá sem plantação. Mas isso daí vai ficar longe, pô. Oi? Sim, cadê a plantação, Júlio? Aquela lá. E a automática, automática. É, automática. Vai lá. Vou mostrar lá, rapaziada. Vou lá também, vai. Vou lá. Vai. Tô aí também. Vou mostrar, rapaziada. Agora. Então, achar, vai. Hã? Eu vou fazer quantas horas de live? Poder, quanto poder, né? E aí? Como é que eu não consigo ver o nome direito, não, velho? E aí? Vai, fala aí agora. E aí, Morgado, beleza, Morgado? E como é que tá a vida? Júlio, olha lá, Renan. Oi. O Miriam. Eu vi dois. Aí, rapaziada, como é que é essa plantação? Foi quem que fez? Foi eu. Foi Renan, rapaziada. Olha aqui, eu. Tem uma pessoa. Na minha olha lá. Rapaziada! Ele é lindo! Ele foi lindo! Eu fui olhar o chat, meu irmão! Eu morri muito pequeno! Mas é porque eu tô usando o celular com o microfone! Aí não tem como não! É aí, meu, é por aí, meu. Eu quero magma, pô. Rotei. O foi lá pra baixo. O cara não na lava, não foi? Oi. Mas eu pego outro. Aqui é minha plantação. É automática. Olha. Automática, é só plantar. Né, que o cara fica na frente. É automático, a plantação é automática. Pô, foi mal, rapaziada, vou ter morrido. Ô, Renan, se tu tem uns... É, Renan. É, tu tem ferro aí? Ah, eu tenho um mó. Tu tem um monte? Nunca. Eu tava me doidando aqui. Vou entrar aqui na vila? Eu acho que eu vou fazer 5 horas de live. 3? Eu acho que dá 3 horas. 3 horas, beleza? Aí começou de quantas horas? 3:50. Foi. Aí. Aí 10 minutos já é 4 horas. Aí 1 minuto e 10. 5 horas. Não, vamos fazer mais. Vamos ver, fala. Quer dizer, 1 hora e 10. Traz aí.
Eu fui muito burro. Não entra mais não, Jesus. É porque eu tenho que. Eu vou lá pegar um negócio pra fazer um. Elevador. Um elevador. Ah, é um elevador. A gente tá precisando. É mesmo. A gente não subir essa escada. É muito ruim. É. Sim, agora mostrar a rapaziada lá, os caras lá. O que? Os. Esqueci o nome dele. Os piglin? Aham. Uhum. Lá nos negócios? Aham. Uhum. Tu quer? Oi, eu achei de. É sim, cara. Só pra mostrar isso vai, aí. Vai, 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 vai. Não, não deve não. É lá em cima. Da. Ah, os. Esqueci o nome também. Golem. Golem não, pô. Os bichos lá. Pillager. Os Pillager, rapaziada. É lá em cima. Pô, Júlio, é só essa vila. É só uma vila que tem isso aí. É. Ou tem várias? Tem várias? Tem várias, tem várias. Mas tem alguns lugares. É. É. É, tô ligado, mas será que é muito grande? Olha que vila grande. Eu quero. E eu tô sabendo pra ele de novo, entendeu? E eu? Era buta. Então, eu vou lá atrás de magma de novo. Mas magma também tem embaixo da água, né? Saiu, rapaziada. Todo mundo saiu, ó. Zero agora. Zero? Zero. Olha com o Itra. Alô, Itra, tô esperando ele lá. Os caras mandam. Os caras mandam mensagem ali, eu depois de 10 mil anos que vou ver, pô. Eu tenho que dar um jeito. Primeiro, rapaz, você tem que ir lá no chão e mandar salve. Rapaziada, só isso. Quer? Só isso. Ai, me espalha. Meu Deus. Manda salve pelo. Manda salve pra quem? Salve, Jesus. Não foi. Salve, rapaziada, da live. Salve, Júlio! Salve, Caioca! Eita! Ei, vai só morrer de novo! Ai, meu irmão! Morri de novo! Ai, meu Deus! Não, esquele! Pô, que esqueleto chato! Tudo bem, eu morri assim! Tá no neve? Na neve, eu vou lá, eu vou lá, eu vou lá! Vem cá, eu não tô nem aí. Esse porco é o cão. Bora lá, bora lá, bora lá. Deixa a live ficar uma hora aqui. Não é? Não? É. Pô, vai chover. Vai chover, rapaziada. É. Eu pode cair em internet. É, deixa eu dar uma hora. Quando vai bater uma, eu vou fazer alguma coisa na live. A gente olha lá aqueles piglins. É, tem que ver lá. Todo mundo tá uma hora. Aí tem que ver lá no negócio lá. Mas daqui a pouco dá uma hora. Eu também, daqui a pouco. Eu também, quando dá uma hora. Vai, rapaziada, vamos ver aqui. Vou ver aqui o chat, deixa eu ver se alguém falou. Não, não tem que falar. Não, não tem nada também não. Não, não tem nada também não. Não falou. Pode falar, meu também. Pode falar. É, rapaziada. Pode falar aí no chat, mano. É, rapaziada. Manda mensagem aí. É, meu amigo. Eu tô de pessoal já, né? Tô leve. Tem? Duas? Tem três. Pode ver? Pode falar. Tem duas agora. A live tá boa. Tem gente aí. Rapaziada, fala aí. É, fala aí no chat, rapaziada, se a live tá boa. Não. Fala. Boa, eu vou ver. E aí, rapaziada? Fala da live, todo mundo aí. Tá precisando da live aí, não. Já começou a chover já, Júlio. Então. Já começou a chover. Eita, rapaziada. Não tem como fazer live sozinho aí. Nesse mapa? Não. Começando. E a live acabou! Fui! E a live saiu! Que caramba! Começa outra! Tá vendo que a live saiu, pô? A live tá saindo, a minha não saiu! Saiu uma vez! Tá vendo, pô? A minha também não! 13! 13! Que 13? Caramba! Vê se eu tô fazendo live no YouTube, não é o mesmo! Calma aí.
Eita, YouTube! As pessoas do YouTube não conseguem me responder. Ou quem entrar pelo YouTube foi mal mesmo. Foi muito mal. Foi muito mal mesmo. Minha live tá aí. Saiu, né? Olha lá. As pessoas do YouTube tá. Não consigo me responder. Foi mal as pessoas do YouTube aí. Era pra ter pelo menos ativado o chat. Foi mal, rapaziada, do YouTube. Ah, não, só tá na buia, pô. Tá na buia, pô. Tá esperando o YouTube, né? Sim. E a de Júnior tá no YouTube também. Não, eu não tô vendo. Eu não ganho, né? Júnior, algo. Ó, tem três. Eu vou deixar aqui, não sei se tem pra... Deixa o like. Não tô pegada. Você já tá com 50 já, Júnior. Oxi, tu tá vendo o quê? Aqui. Tá com 50 o quê? 50 minutos já. A live? Caramba. Tem alguém assistindo ela? Tem. No YouTube? No YouTube? Sei não. Qual pessoa na live? Aumenta, diminui. Aí tu vai jogando, depois a gente vê. Acho que a minha vai bater uma hora ainda. Ainda dá pra bater uma hora, diminui a minha. Acho que a minha... Ah, é. A minha bateu uns 3 horas. Acho que só não tem mais. Mas depois. Mas ela caiu ali, rapaziada. Já? Já tô com outra pessoa. Já. Mas a minha live caiu ali, rapaziada. E agora você se entregou na minha live, beleza? Aí eu tô. Chegou agora eu vou bater esse tipo de tudo. Ah, mano, minha live caiu. Oi. Beleza? Não é esse porco, velho. Eu não vou falar que a minha live saiu ali. Deixa eu ver alguma coisa. Mas pode mandar, eu tô vendo, Esses porcos, eu vou matar esse porco tudo. Pode mandar. Valeu, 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 fogueira! Valeu, mano, valeu, fogueira! Valeu, tudo! Valeu, valeu, valeu! Vou dormir aqui, rapaziada! Obrigado, foi a fogueira! Deixa eu se bichar isso, pô! Olha lá, a gente tá aqui, rapaziada! Mas fala, Xuxa, tá lá! Oi? O Xuxa, velho! Ah, você tá dormindo? Não! O Xuxa dormindo nada, eu não, hein, pô? Achei... Ai, meu Deus, foi. Tô botando uma hora aqui, hein. Vamos, rapaziada, vai ter que pegar 5 pessoas na live. Bora, bora. Meu Deus do céu, meu Deus. E ele roubou meu vídeo. E hoje eu desisto, mano, eu desisto. Eu quero pegar a Magma, meu irmão. Eu quero pegar a Magma. Agora eu fiz rapidinho. Aonde? Dá pra ver lá pegar ele. Ai, não morro. Não tem nem canto pra onde ir ali. Porra, não morro. De novo, rapaz. Já bateu uma hora, amor. Ah, que raiva, meu irmão. Ai, por isso que tá. Pergunta a rapaziada aí se vocês conhecem, porque eu tava bugando. Ô, Bela, você tá na live, valeu, eu quero ficar aqui com você na live. Fala aí, Fala aí. Aqui, ó. Fala aí. Eu não sei o que eu vou fazer mais, não.
Tô pegando um capacete. Já chegou na live. Se inscreve no canal, rapaziada. Segue na buia, mano. E também segue na buia, segue na buia. É, segue na buia, deixa o like. O meu já tá com 3 likes. Vou dar like lá. Ah, famoso. Eu sou famoso, pô. E não é famoso, famoso. 3 milhões de pessoas da mais tenda. Vai bater uma hora de live, outra. Vai bater 3, se parar. Uhum. Não sei porque você acha que não para não. Eu acho que não. Eu não tô me tomando não, pai, que é live não. Aí, ó. Que puto safado do caralho. Dividiram os itens aí nesse jogo. Eu morri de novo, boy. Alguém me ajuda aqui, resgate tudo. Resgate. Isso aí, perdeu o jeito também. Não vai perder não. Aí é que perdeu pra outro. Oi. Bora lá, restreio. Eu quero ver se ele de volta, boy. Tô... Eita, poico, já tá atrás de mim, Me segue. Eu não vou entrar aqui não, Vem cá, me segue. Tá me vendo? Vem aqui. Aí se eu morrer? Vem um pelos cantinhos, cuidado com o poe que quer atirar aqui. Mano, o poe quer me matar! É, morra! Tá vendo? Júlio! O poe tá atrás de mim! Ai! Eu vou morrer! Matei! Mano, não tô conseguindo entrar não, tá muito caro aí. Tá, uhum. Ah, mas eu vou morrer. Oxi, ai merda. Andei! Matou? Mais item. Boa. Acho que alguns itens meu canal. Ah, galera, bora, pula, pula. Oxi, quantos dali? Não vai não, é? Oi? Ah, foi. Ai, tá bom, rapaziada. Aí vai morrer! Por favor! Renan ali! Por favor! Eita! Pronto, a chance, né? Salve, Daniel! Beleza, mano? E aí, Daniel? Ali, achei magma, Renan! Achei magma! Olha! O que ele falou? Ai, meu brusileiro é apelão! Aí, rapaziada, valeu. Renan, tem carne aí, né? O burro aqui é tão burro. O piloto, Julião, é um burro com piloto. Pegasse na o magma? Não. Não foi a ponte, né? Peguei. Ô, Kaique, só entra no Nether rapidão. Só pra gente teleportar pra tu. Vai. Quer, vai teleportar aqui. Só entra no Nether. Ó, oh, achei aquele bicho que nada. Mentira! Aí, ó, na lava. Tem um pupilão aqui em cima, doido, viu? Tô vendo. Doido.
Cadê o Poit? O Poit tava aqui! Cadê? Ele teleportou, vem? Como é que ele deu pra cá? Calma, calma, tia. Ele tem uma lava, cara. Puxa, morri! Tu morreu? Morri de repente. Eu acho que o Poit te matou. Foi. Ele vai virar o filho, me bloqueou, amigo. Vem. Pega, pega, pega. Ai, ele tá aqui! Ele tá aqui, Júlio! Ele tá teleportou, não foi? Vai, me dá um TP aí, na moral! Vem, vem, vem! E ela vai quebrar a lava agora, beleza? Ele tá dentro de mim! Ele vai passar a cena de cair! Ele pegou, Júlio! O quê? Dois itens! Não, ele tá aqui! O terceiro tá aqui! Vem pra cá, filho! Olha aqui o Poit, olha aqui o Poit. Ele pegou a minha... Pode matar a galera do ferro, pô. O que fala? Meu Deus, eu sou um... Vai pra lá, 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 É, eu pensei que era o outro granão. Eu pensei... Ah, toma, toma, aqui da VT. Virou, virou, que eu peguei, virou. Só é nem um pouquinho. Não, não tinha nada aqui, ó. É só... Você só dá um negócio que ele já morre. É, o cara dá um pulo, dá um crítico. Ah, cai. Ah, eu só tava me dando um lixo, é. Oxe, eu dei toque, eu tenho. Só tô jogando um pouquinho de lixo. Olha, miserinho. É Renan, pô. Aí, pô. Você matou as ovelhas do tiro, deixaram uma, pô. Foi Kaique. Não, pô, só matei uma. Quer dizer, duas. Parece que eu matei duas. Tá vendo? Eu mais um, velho. Foi eu? Foi eu aonde? Júnior, eu tenho uma picareta. Vai lá pra você entrar na live, vai ter cinco pessoas. Eu não peguei a picareta, não. Acho que tava no meu. Uma picareta de ferro. Eu não tinha, não peguei, não. E o dia 14 ferro. Acho que tá lá. Ah, eu te dei 14 ferro. Aí, ó, e a roupa da picareta. Pô, tô sem madeira nenhuma. Depois vai lá no canal. Vai pra lá, vai pra lá. Acabou minha comida quase, mano. A minha comida já acabou, e aí? Mas tudo bem? A gente vai ter que ir atrás, fazer uma fazenda, alguma coisa. Cozida? Aham, aqueles negócios, pô. A gente vai só pra botar os bichos, né? E não vou deixar você lá, eu vou fazer uma picareta. Porque não? Viu? Caramba! Eu tô com pé de ouro, mano. Eu tenho stick, pô. Eu tenho stick, parece. Eu tava com stick. Quer que eu tô com 8 blocos de ouro? Eu tenho que pegar um pouquinho de areia. Vai, vai. E aí? Vou pegar a areia. O que tu quer? É o stick, pô. Tu pegou? Tu pegou o stick? Eu joguei, pô. Aonde? Aonde? Eu joguei lá, embaixo. O meu stick? Aham. Uhum. Onde? Lá embaixo. Onde eu joguei pra tu, pô? Tá embaixo? Eu acho que tá no lixo ali, ó. Eu tô vendo os itens ali, eu acho. Então, vou lá. Calma. É não, é um bu. Aê, Juno, cadê esse negócio meu aí, pô? Ali, ali o Moia, ali o Moia de item. Então, eu joguei, pô! É lixa? É, né? Eu acho que ele jogou uma lixa lá também, ele sempre joga. Eu perdi meu binóculo, não, pô. Quando eu for fazer a vida, eu aviso. O que, né? Perdi meu binóculo. Ensinar a craftar mais rápido. Isso aqui, pô, isso aqui. Ensinar a craftar mais rápido, como? Não sei. Ah, calma, calma. Oi, qual é a versão? Era 1.19.2. Mas não tem como manejar lá. É a 1.19.2, vamos, Pedro. É que tem um Arden, que tem um... É porque eu tô precisando de stick pra fazer a picareta, tá? Vê? Pega na agulha, cara! Ana, como é que encontra o Arden? Pega na agulha? Não sei, isso aqui é difícil. Só direto. Ei, João Pedro, como é que encontra o Arden? Eu perguntei já. Se alguém... O negócio da minha agulha tá saindo. Você... Comentei.
rapaziada, a gente entrou dois, já. Mas tá com dois, rapaziada. Rapaziada, não vai ficar aí, beleza? Este cara. Por que, rapaziada? Porque a live tá parando, né? Eu também vou fazer um negócio. Sabe o quê? Minha foto pro canal. Eu nem gravo mais Free Fire. Vou tirar, né? Vou tirar. Pra Funeri. Ou. Sabia que esse bicho ia vir atrás de mim. Só que eu. Rapaziada, ela que ouviu. Tá todo mundo aqui já. Viu, caramba? Tem até uma hora. Vem, no chat, pô. Vem, tu vai falar. Pô, eu vou pensar aqui. Tem um botão e um da bunda. Ai, não dá pra falar não. Ai, não dá pra falar não. Só tem um agora. Não dá pra falar não. Oi, gente. Trapa. Bora, rapaziada, bora. Pronto, tem que é pra dormir, né? É. Tem um zumbi aqui, boy. Ó. Olhando pra mim, ó. Dá uma flecha do teu, meu flecha. Tá com 3 minutos. Acho que já tá uma hora com a live. Gente. Tá. Tá mais. A minha hora é pouco. A minha não tá uma hora, não. Porque eu tirei ela. Eu queria, a gente não sabe o que eu queria fazer. Um negócio de quartzo. O elevador. Oi? Vai ficar massa, né? Quem não... colocou isso aqui na minha casa, velho? Não fui eu. Cadê, cadê? Não é dele. Foi não. Foi não. Juro. Tá gravado aí. Foi não. Aqui atrás de madeira. Oi. Tá. Ok. Tem cerca ainda, na cerca. Tá, pois é, velho. O cara é um gênio, pô. Olha aqui. Gênio. O cara é um gênio, olha aqui. Tira daqui, né? Os caras profissionais choram no meu pé. Você ficar bom, vai quedar. Ele falou o quê? Os caras? Vou deixar aqui. Pode falar, rapaziada, alguma coisa? Tô vendo agora. Pode falar qualquer coisa. E tu não tava vendo, não, viu? Tava vendo faz tempo. Tô vendo alguém mandar alguma coisa. E me deram duas fogueiras, doido. Caramba. Pra mim, faz o que? Te deram alguma coisa? Fogueira. Só na outra live, parece. Mas sem fogueira serve pra quê, gente? Não. Eu ganhei dinheiro. Nossa. É na carteira, tem uma carteira, bunha. Acho que eu tô rei. Tu mandou uma página, né? Só pergunta qual é a versão. Tem o... Ei, Júnior, não tem o zumbi? O pequenininho. É, o pequenininho aperto. Olha aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Na cerca, no outro lado. Ainda bem que a gente fica sem cerca, Júnior. Então. E... É porque não, rei, é o grande. Hã? É o grande. Cadê? Esse aí? Sim. Oxi, que merda. Ah, oh, não, na moral. Deixa eu ver. Vai, rapaziada, entra na gravadora, beleza? E aí, rapaziada, valeu por sair da live. Pode falar você aí, que eu vou ver. Rapaziada, sair da live. Agora tá com o já. Não, a gente bater 5 pessoas é a meta. A minha bateu, foi. Ah, pois é, não começa com 5 pessoas, eu quero só 5 pessoas na minha live, só 5. Eu tô pensando bem. Tem 2, já tá achando bom. Eu tô bem. Oxi, eu tô achando bom demais. Beleza? 2? Ó. 2. Tá, Mac. Deixa eu ver, ó. Fala, rapaz, alguma coisa no chat pra ver se você. Vocês? Até respondeu já, João Pedro. Já. Igual a Robinson. Tá. Mas quando ele respondeu, acho que ele nem tava, mãe. Foi a que a gente respondeu, ele saiu, não foi? Que ele nem tava mais. Na live. Ele tinha saído faz tempo.
Eu não consigo ver, não. Vai fazer live, abrir? É? Vou fazer live qualquer coisa. Vou fazer qualquer coisa também. Faz live. Ah, tem como tu fazer live de Minecraft por aí, né? Então. Tem. Nesse mapa, né? Nesse mapa, mas eu não vou jogar não nesse mapa, não, só vou jogar contra a gente 3, velho. Ah, não, mas... A gente 3 homens. Viu que eu chamei tocha, rapaziada? Olha lá. Chamei tocha. Como é que não é? Olha ali, olha ali, olha ali, ó. Olha, olha. Olha, cadê aquele negócio lá? Você fica aí! Eu tava, não foi? Mas eu tô perdido. Muito bom, então... Não, não. Deixa eu ver quem está no baú. Eu escondi ele aqui, né? Acho que não tem mal fácil, acho que eu tenho um pouco. Eu vou pegar o jogo. Não, não, rapaziada. Pra... Você não vai me chat? Eu não, rapaziada, eu não. Eu não. Eu não. Aí, pode. Sabe fazer uma live agora? A minha também. A minha tem duas ainda, até agora. Mas o que tem na live aí? Fala qualquer coisa que eu vou ver. É. Tá fazendo aí, não. Uma hora de live! Uma hora de live agora? Cadê? Cadê? Deixa eu ver! Cadê? Deixa eu ver o chat. Ah, de nada, era um presente. Como faço pra jogar Minecraft com você? E ali tudo fácil. Glauditozinho vem uma fogueira. The Hawkins vem uma fogueira. Eu vou lá te... Deixa The Hawkins depois. Bateu, velho, uma hora de live aí. A minha ia bater, pô. Ia bater. Botou pra esse buraco. Ai, desgrama. Já ia bater faz tempo a minha live lá. Não, não. Não morrer, cadê? O quê? Como? Ele tirou a madeira da fogueira. É a parada aqui no nosso sertão, parece igreja. Por favor, que igreja? Que igreja? Que igreja? Ah, é a igreja da minha guarita. Isso daí é um... Isso daí é uma aberração. Não, por favor. Isso é um defeito. Pode falar, pode falar. Olha a igreja, tem toda a trancha. Essa igreja sofreu um meteoro, né? E rapaziada, era uma igreja, agora é uma guarita. Era uma igreja, rapaziada, agora é uma guarita. Era pra ser uma igreja. Só era pra ser uma igreja. Tá com 21 minutos também. Só era pra ser uma guarita. Guarita mesmo. Ele não tava fazendo. Vamos fazer agora, tem como fazer agora uma guarita. É? Vamos fazer uma picareta agora. Olha lá, olha lá na televisão. Falando. Eu não tô indo. Olha lá, fica calado. Ei, então, eu ia essa igreja toda. Igreja truque, rapaziada. O Júlio falou. Olha aí, vê se é tronco, deixa eu ver se tem alguma coisa. Ali, agora essa daqui tá massa. Essa daqui. Essa daqui é de um. Deixa eu ver se ali, eu vou quebrar essa casa aqui. Igual, eu vou quebrar essa daqui mesmo. Eu vou fazer o elevador aqui. Aí, vai quebrar essa casa. Aham. Uhum. Não dá madeira, não dá madeira. Ó, pega tudo. Pega o carro. Ô, Renan! Foi mal. Eu posso levar LG. Bora quebrar também, tudo pra quebrar. Esses blocos aqui é massa, meu. Meu Deus do céu, o cara é o trem. Eu segue na buia, tá, rapaziada? Segue na buia, segue na buia! Segue na buia, rapaziada.
Muito, muito, muito mesmo. Mas dá demais. Mas dá demais. Aí, quando der pra ir fazer mais uma live, né? É. Amanhã não vai dar? Amanhã não, acho que agora só. Sexta-feira, velho. Então, sexta-feira. Uhum. Sábado. Mas, sábado e sexta. Toda terça-feira a gente faz live. Não, tem desconto dela pra mim. Sabe quando a gente vai fazer pra muita live mesmo? Sim. Do dia 8. Ah, é? Que vai chegar as férias. É, pô. Não é dia 11 ou dia 8? Dia 8. Dia 8 vai chegar as férias. Dia 8, rapaziada. Dia 8, rapaziada, vai ter um monte de live. Vai ter live até de gente chega. Até 16, parece, né? Até 16 horas, eu vou fazer live com 16 horas. Oxi, eu faço uma com 200 aí. Na minha live agora. Na minha até ali, do lado. Olha, rapaziada, tem duas pessoas na minha live mesmo, valeu. Oxi. Você não leva dois? Eu só vou quebrar. Tá cobrido, bicho. Então eu vou fazer. Cobrido. Ele fala cobrido. Viu, aqui teve mais espaço agora. Eu vou quebrar na mostarda, que não é feito só. Não, não. Não, não, quebra não, é do vidro. Sim. Não. Me dá vidro, filho, me dá vidro, filho. O que? Dá vidro pra subir? Tu. Não. E aí, rapaziada? Depois tu. E aí, mano? O meu tá aí no chat. Eu vou mandar salve. Segue na cunha, segue na cunha. Salve aí, ó. Para Daniel, já mandei já. Ele entrou agora mesmo? Você vai pro mandar salve? É, rapaziada, comenta, mano. Sim. Olha as pessoas que foi agora. Duas pessoas já? E aí, rapaziada? Duas pessoas. Um ouvindo na buia. Fala aí, rapaziada. Eu tô vendo. Eu tô vendo. Que coisa aí, rapaziada. Vai aparecer aqui na minha tela aqui. Que você falou. Aí eu vou arrumando a salva, beleza? Deixa eu ver que ela é. Olha que ela é. 5 e 14. Caramba, vai dar pra uma hora aí na minha live. A Divina vai dar pra duas, eu acho, né? Ué, não, faz um buraco aí que eu vou colocar. Ah, é, ó, e coloca o grito aí. Agora aqui tem esse negócio aqui, ó, que vocês fizeram. Eu vou jogar a minha? Sim. Eu não vejo da televisão, porque não tem como ver, não. Ah, é o quê? Despertou. Oi. Cadê esse cara? Falou o quê? Oi, de boa. Oi, de boa. De boa, Fox e Prata. De boa. Foi mal aí pra não ter respondido rápido, é porque eu fico olhando pela televisão e é longe. E ela por enquanto não consigo ver o monitor. Não consigo ver não. É, direito não. Okay. Aí não abre um buraco aí no final. Okay. Eu vou colocar água, né, burro? E é pra fazer um. Como é? E não tem que subir tudo, vi? Que é água vai escorrer pelo meio, né? Hein? E abre um buraco no final? É, abre um. É. Ela escorre, né, assim? Ah, tô ligado. Eu pensei que ela ia cair reta. Ah, tô ligado que vocês querem fazer. Tô ligado. Uhum. É por isso que tem que subir, né, filho? Vai, filho. Como assim? Né? Tem que fechar. Ah, sim. Não, eu falei isso, não. Ai, cadê aqui, família? Oi. Eu vou te ensinar um negócio. Tá funcionando ainda, né? Esse negócio de puxar. Sim, tem esse negócio, ah, gente, é. Que foi fudendo. Aí, sim, ó. Essa boeira aqui cai. Ela volta agora pra baixo. Ah, é. Olha, se tira esses portões, acho que vai funcionar. Não vai, não. Acho que vai. Mesma coisa.
É pra água minha escorrer que eu botei aqui? Tô subindo já. Tem que pegar mais vidro, né, Renan? Eu não disse que ia pra pegar mais vidro. Bora lá, bora. Quantas horas pra live? Pode falar, rapaziada. Olha, cadê? Viu, cara? Vai a tua, Renan. A minha, eu acho que tá com umas 2 horas, 1 hora e meia. Eu acho que é 1 hora e meia. Ah, meu, tá um dia. Fala no chat, rapaziada. Oi, de boas. Ninguém falou ainda não. Só esse 8 de boas aí, é, que mandaram. Fala ali, ó. O mouse ali, ó. Alguém ali, ó. A seca. É uma ali do... da televisão. É. Ah, era de certeza. Como que vocês ficaram aí em cima? Ah, rapaziada, eu vou na casa de Renan. Vai. Agora vai. Aqui é atalho, rapaziada. Eu tô falando que você tá precisando mandar alguma coisa. Eu escutou agora, então. Tá bem, claro. E aí, rapaziada? Vou... Ah, tá já, tá, rapaziada. Fala aí. Vou te atalhar e daí eu vou mandar. Fala aí no... Não fala nada. Hã? Não fala nada. Ai, morri de queda. Eu não... Meu Deus do céu, mano. Eu desisto. Eu já morri 10 vezes, mano. E eu vim aqui da live pra não morrer. Quem disse que eu morri também? É, o meu objetivo pra não morrer. Depois eu mato? Aham. Vai você se lascar. Não, não morri. Vou dormir também. Vou morrer aqui, rapaz. Fala aí, rapaziada. Chat. Fala aí, rapaziada. É, rapaziada. Aqui, 30 minutos já. E, rapaziada, minha live. Se não tinha acabado minha live, sabe quantos minutos eu acho que ela tava? Uma hora e meia. Olha, olha, olha. Olha, eu morri dele. Como é que a gente morreu? Por um esqueleto, não foi? Não, não. Ah, mas essa verdade é eu falei, falei. Descarrega o celular, né? O quê? Descarrega o celular. Né? Descarrega. E aí, rapaziada, comenta aí no chat, rapaziada, ao vivo aí. Faz aí que já tem ao vivo. Amiguinho, mandar nada no meu dado. Cadê que eu tô mandaram um. Oi. Fala com o teste no outro também. Que é um monte de tempo que eu oxe, mas tem que ir pra lá, mano. Bora, rapaziada. Não foi. Já tá bom pra mim, beleza? O espaço tá bom demais, rapaziada. É, o espaço já tá bom demais. Oxi. 3 também, 4 também. 3 agora, valeu. Valeu, rapaziada, aí, pela... Pela aí. E quanto outro que tem na vida? Tem? Cara, e é o do Zé também, o... É, agora Beto. É o escrito. Aham. Uhum. Cadê o escrito? Aqui, ó. Aqui, ó. Aí, agora, aí, ó. Tá, né? E aí, rapaziada? Deixa eu ver aqui na... Ah, mas essa aqui, ó. Morrer na bunda. É, deixa eu ver. Eu vou ver porque... Não sei qual que é meu filho. É, deixa eu ver. E eu também vou ver, rapaziada. Pra não cair minha live. Vou morrer. Que vai, que vai ser uma live. É, é. Agora vou aqui, ó. Vou botar aqui, aqui no meio. Aí pra dar a nova. Não, não, pô. Ah, que sorte é do cara. Vamos ver se tem no canal lava, não, pô. Aí, rapaziada. Vou ver aí pra não parar a live. Eu gostei. E já gostou. Eu vi. Eu tava vendo na corte do meu rosto do rosto. Eu vi. Eu vou ver se a música tá gostando. Oh, mano! De caramba! Eu achei a Lula brilhante. Olha, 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 ele disse: posso jogar? Pode, mano. É, vai. Só que pode, mas aqui não vai dar pra jogar, né? Uhum. Poder é poder, só que agora não. É, agora não. Bora depois criar um negócio depois pra eles entrar? Aham, depois de criar. Então, vai, agora vai ter que... Vai ter que criar conta na Microsoft. Não, quando a gente vai falar um moleque. 4 pessoas já ajudam. Vai lá, gente. Não, não, pô. A gente divulga, a gente manda ele baixar o moleque, mas se quiser a gente vai estar lá. O Discord. O moleque é fogo. Discord. É Discord também. Ah, até que fim achei mais isso, mano. Aí, mano. E aí, mano, beleza? Que vai dar uma mano. É, aqui não vai dar não. Pode, né? Pode, né? Tipo, depois de um tempo
Já tá chovendo, mano. Eu tinha magma no baú. Tava com 4 pessoas, gente. Agora tá com 3. Tá com quantas pessoas lá? Vai lá. Duas? Está bom demais, tá lec. Fala com ele, Júlio. Fala com a minha televisão. Ele é a minha televisão, rapaziada. É minha irmã, é a gente. Valeu, rapaziada, que entrou. Tem três. Valeu, aqui também tem 3. Olha, cadê? Tem 3 já. Valeu, rapaziada, você entrou. Valeu, muito bem. Não, tô aqui subindo. Chubora? Tá falando no chat, pode falar, pode falar. Eu vou ver. É Drávio B e... Poxa, aqui é uma mina. Saiu. Sai não, rapaziada, pra pegar as pessoas. Segue aí, rapaziada, na agulha, beleza? Segue eu na agulha também. No canal. Hoje as pessoas se inscreveram aqui. Se inscreve aí no canal. Tá bom. A quem tá assistindo pelo YouTube? É, quem tá assistindo pelo YouTube, se inscreve, rapaziada. Tá com 2 pessoas aqui. Oh, o cara falou. Do Corubá, ó, beleza. Cria um. Cezidou. No Atenas. Ah! Tá ligado? Esse da Atenas, tá ligado, Renan? Isso. Aquele site? É, tu criou? Dá, velho. Olha lá. Dá aí, ó. É só ir lá no site. Tá vendo? Só ir lá no site. Pronto, beleza, mas a gente tem um dia aí, pai. Fica aí na live, beleza? Não fala, mano. Ó. Joga aí, hein? Uma hora. Quando der 6 horas para a live, beleza, rapaziada? 6 horas? É, 6 horas. Ah, pô. É com o nome. 6 horas para a live. É, eu sei. Eu comecei que tu ia fazer ela de 6 horas. Todo dia, velho. Todo dia, velho. Faz o dia ou toda noite? Todo dia, que tá chovendo. Beijo, não vai fazer o quê? Bug, Júlio. É? E aí, ó, rapaziada, aí tá jogando. Aí você não tirava de... Como é, não? De chover. É, não parar, não, rapaziada. Não chover, não. Não parar, não. Vou morrer de novo, não. É um diabo. Eu já tenho mais bicho na tua fazenda aqui. Que é? Fazenda na plantação. Ai, como é que tá com os bichos? Que bicho? Os pilas! Ah, a gente nem mostrou! Meu Deus, que isso tem uma hora! Bora, rapaziada, uma hora já, então agora a gente vai. Só eu vou lá. Depois a gente vai lá. Aqui, rapaziada. Não vai ver. Ali, não, vai ver. Calma, fica aí. Eu joguei mesmo. Tem binóculos. Ah, rapaziada, não tem nenhum. Como é que é? Corre, corre, tem quase todo mundo. Tem ninguém não, acho não. Tem não, porque ele matou todo mundo. Fez uma coisa. Tem ninguém não, filho. Tem ninguém não. Tem não? Tem isso aqui, Renan. Tem não? Tem? Tem? Eu tô com três? Vou fazer um bicho pra minha casa. Bicho. Vou contar com o Neve. Bicho sempre mata. Vai, ele vai ficar aí. Ele fica! Eu vou fazer um aerogola, hein? Eu vou fazer aqui agora. Vamos aqui na fase de ferro, vem aqui. Mostrando já? Já. Já. Agora a gente tá mostrando isso aqui, ó. Achei teu burro, Júlio! Meu burro? Aham! Achaste tu! Valeu, rapaziada! Ah, achei o burro, velho! Quem? Qual burro? De Júlio? De Júlio, olha aqui, hein! Trai pra casa, trai pra casa! É aqui, Júlio! Mas, meu irmão! Que Deus, coisa! Ele tá batendo! Cadê? Era, pô, era de Júlio, rapaziada! O que tava fazendo, não saiu? Foi. Eu tava batendo a família. Vou voltar pra vila, gente. Vai? Ah, desculpa. Eita. Ó, eita. O meu nome é Kaique. O nome do Vini. Que tá aqui do meu lado. Vai, Renan. Eles estão vendo que eu tô do seu lado. É. Que? Aqui, ó. Júlio. Que tá com o burro. É. Não. Tá pra trás. Não tá com o burro. Eu tô com o burro. Tá vendo? Ele é o burro. Ele é o burro. Não, não bate não. Calma aí. Oh, alguém falou de novo. Calma aí, rapaziada.
deixa eu... É, tu que é burro? Ele falou? Que eu? Não. Olha. O cara falou o quê? Olha lá, gente, falou. Umas quantas horas eu posso jogar? De que horas eu vou jogar? Agora, hoje não. Hoje de manhã. Essa live não. Agora tu que fica de olho no canal. Se inscreve no canal e ativa o sininho pra tu... Assim, eu acho que na sexta a gente vai live hoje, viu? Sim, rapaziada, aqui na sexta a gente vai live. Sexta. A gente trouxe a vida com vocês já lá. Sexta, né? Não dá, né, Ah, dá pra fazer minha live, mas vale a pena minha live, valeu. Aqui eu tô com 3 pessoas. Tô com 3 pessoas, eu tô com só. Só que não. Só cara, não. Só cara, não. Tá não, não, não tem ninguém falando nada, não. Valeu, rapaziada. Vou mostrar vocês a parte de ferro agora. A gente já mostrou. Sim. Mas a gente chegou agora. Ah, é, né? Ah, rapaziada, vai mostrar a parte de ferro, né? É. Bora, bora. Mas eu vou deixar assim pra... Eu criei dois pra ficar mais espaçoso e bonito. E aí, Júlio, já fez já? Oxi! Vai subir? Comecei agora. Tem que fazer dois daí, ó. Eu tô ligado. Fazer dois só pra um teu portão. Se entrar e sair. Uhum. Senão eu fico na tua casa. Pra... Aí que eu tô fazendo ali. Minha comida tá com a tua mãe. Por quê? É pra subir. Então, aí é pra descer. Vou pegar aqui, o outro eu faço aqui, ó. Já pega um pouquinho de sol. Tu tem, Renan, tem portão? Eu tava cheio de comida, pô. Tem portão? Deixa eu ver se alguém falou. Eu peguei, não? Pode falar, pode abrir a live. E aí, rapaziada? Pode falar, mano, aí na live. Segue na buia. Segue na buia. A gente ganha 5 conto aí, a gente compra um PC. A gente comprou um fone de ouvido, mano. É, um fone de ouvido. Pra ficar, a voz ficar melhor. É mesmo. Mas um fone de ouvido mesmo. Melhor mesmo. Um fone de ouvido melhor é uns 30 conto. É, não morreu. Eu morri. Falei, não, gente, eu subi três, pô. Meu Deus. Rapaz, eu subi três. O jeito tá lá, é? No jeito de ferro? Tá. Olha só. Olha aqui na Espanha. Mas... Pô, morri. Eu, rapaziada, viu, pô, eu subi três, me perdi. Eu vou ver lá, né? Será que tá funcionando mais? Depois eu vou lá. O quê? Acho que o jeito de matar o pai tá funcionando mais não. Como assim? Subi três logo. Subi três? Aham. Eu peguei só duas carnes dele. Ei, calma. Pode pegar até mais.
no baú de baixo, o baú de baixo eu tava no baú de cima. Aí o de baixo. Ai, medo! Que bom! Por isso que tem um cabeção no meio da rua. Olha, tá puxando não. E a babá tá indo? Vou morrer. Viu, caramba, o que tu tem? Vendo? Tem que botar água em todo canto. Tá, água em todo canto. Assim não. Tem que botar em boca água. Tu é muito burro, bicho, na moral. Tô botando no chão lá pra tu ver. Ô, Júnior, acho que tô. E essa água e vai botar no chão. É? Tô lá que tá tudo bem, ó. Aqui? Eu acho. Mas tá mesmo, tudo bem. Tem três pessoas aqui, né? É? É. Quantas? Três. E aqui tá com uma. Vê se é três mesmo. É, duas. Duas? Rapaziada, pode falar agora na live. Rapaziada, tem uma dica pra fazer agora na live. Alguma dica? Não, o elevador tá funcionando não, bicho. Mano, pega a água no tem que estar em bloquinho, Já chegou na live, deixa. Bota no segundo primeiro bloco agora. Até que vídeo para o primeiro. Foi. Bicho burro do cara, não sei falar nada. Me dá um também logo. Ó, tá vendo não? É no outro. Meu Deus do céu. Que água tá escorrendo. Tá funcionando, Júnior? Tá correndo! Ele tá funcionando nesse burro desse ano. Me dá aqui, tá esse negócio! Vamos fazer! E rapaziada, que tá na live agora, beleza? Deixa o like, se inscreve no canal, segue na Bia. Aí, foi! Cara. Saiu o quê? Não, pô, cara! O cara saiu! Tinha três, né? Tinha três. Vai, né? Bota aí! E tem que pintar com a bandeira! Não, Renan. Não, Renan. Não! Mata não. O que é pra ver, cara? Tu não é nem doido, Renan. Mas é pro entretenimento! Não, Renan! É pro entretenimento, Júlio! É pro entretenimento, Júlio! Ah! Eu vou fazer isso aqui! Vai. Oi. Eu vou lá, vou entrar. Onde? Cadê tu? Eu vou entrar, vou matar lá. Você não, tá. Vou matar, vou matar. Matar o quê? Vou matar ele? Quem, Júlio? Ah, vai fazer uma raid de vila de agora. Mata Júlio. Eu tô mesmo. Bora, rapaziada, corre pra lá e corre. Corre, vai acabar. Já vai acabar, vocês dois. Que hora é? Então vai ser 5:36. Vai, não fala alguém mata o Lopim. Eu passei a live todinha tentando fazer a desgrama de um elevador e não consegui. A live todinha, não foi? Aham. Faz a live toda. Pô. Olha um creeper. Lá em cima. Eu tenho que fazer tipo... Ah, ele me falou. Ah, ele me falou. Foi o quê? Ele me falou. Foi no quê? Saiu? Aham, saiu. Só tem um, é. Não! O que? Aí, bicho, que só tá no carro. Era pro entretenimento da live, então. Era. Não. Eu tô vendo, demente. Tem como ver ali no. Aqui, ó. Obrigado.
Oi. Ó, tu tem como fazer, tipo, tu aperta no controle, ou em OK, aí tu tem como ver enquanto ele não está. É, né? É, pô. Uhum. Agora tu tem fazer isso assim. Agora tem que voltar um pouquinho, né? Quando eu bater 50 seguidores, eu faço um servidor pra minha jogar. 50 seguidores, eu faço um servidor. Pronto. Quando eu bater 50 seguidores. Quando eu bater o quê? 20 seguidores, eu faço. Quando eu boto bem, quando o meu tivesse 20 seguidores. 50, quando eu bater 50. Eu faço, rapaziada. Todo mundo que tá aí já faz. E Júlio, quando eu der 100 inscritos lá no canal de... Ai, não tem canal. No meu? É. Itigo AP. É. E o BHT Game. Ah, um exemplo. E bater. E o meu pai. E o meu... É, e o Vinícius. E aí? Agora aqui bater os primeiros.
Aí já vai logo. É. Demorando. Quem vai ter julho? Na época eu já tenho recente. Eu tenho 91. Ah, é? É? Ah, mas vai ser. É. Vai eu 90. Tinha 100 inscritos, mas eu tinha. Eu tinha só aqueles sites. É, eles sai, pô. É, rapaziada, pode seguir na buia aí. É, rapaziada, segue na buia todo mundo. Porque aqui vai crescer uma água. Bora, Júnior, dá bem aí, pô. Os caras que tá lá embaixo, pensei que ele tá lá em... Ah, tá amanhecendo já. Ah, não! É, já tá amanhecendo. É porque a gente já faz muita coisa já. É, o povo tá sobrevivendo 100 dias no Minecraft. Só tem uma pessoa aqui na minha live. Sai e volta, gente. Sai e volta. Os caras que estão saindo agora. Sai e volta agora, gente. Que a menina tá batendo! Aqui, ó. Ai, não tô fazendo, não! Ó. Eu sei, então. Ué, alguém mandou aqui, ó, alguma coisa ali. Bora ver o que ele mandou. Olha o que ele mandou. Alguém mandou o cara aqui. É, peace. Não sei nem o que é isso. Não sei, olha lá, Renan, que o cara mandou. Olha lá, rodando aí. E aí, mano, beleza? Salve, Serginho. E aí, mano? Salve, Serginho, beleza, mano? E aí? Toma, Renan. Tu chegou agora na live já? Chegou na live agora, foi, mano? Ó, aqui a gente aqui é muito linda. Aí já fez tudo, velho. Ó, agora tá mandando o seu. E aí, mano? Quando vai aqui, vai levar o negócio. Ah, mano, ele mandou um carro. Carrinho. E aí, mano, beleza? Quando aí, bateu! É, Sérgio. É, tu chegou agora na live, foi? O quê? Tô só aqui, tô aqui. É. Na live. Ei, quando aí, bateu! Com 100 inscritos já era esse mapa. A pessoa não faz. 200 seguidores, né? 200 seguidores na vida. Quando a gente vai ter 200 seguidores na vida, a gente vai ter inveja. Bora. Vai? Espera. Vai ter que colocar um bloco. Quantos meses que a gente tá jogando esse mapa junto? Caramba, acho que foi muito tempo já. Tá feito, viu? No elevador. Um mês, 2 meses, 3 meses. Foi mais ou menos. Foi 2 meses. Não sei. 2 meses. Foi 2 meses. Ah, é? Ele mandou feito. Calma aí, o outro pra subir agora. Ah, ele mandou um negócio Free Fire. Alguém mandou. Buia. Buia. Mandou um negócio Free Fire. É, buia, rapaziada. Por enquanto a gente tá fazendo. E rapaziada, o que tá na live, beleza? Quanto aí, Renan? De. No seu tele. Uma hora aí. Pessoal, tá ótimo. Já tá bom, Júlio, isso aí? Deixa eu ver se tá funcionando. Vem, vem. Tá funcionando. Isso aí não, velho. Isso daí é pra descer. Ah. Como é que escreve ainda aqui? Na placa? Oi, Sérgio. Ei, mano. Hã? Ele mandou oi, Júlio. Sérgio. Oi, Sérgio. Salve, Sérgio, beleza? Aí, ó. Aí, o Sérgio falou, oi, e aí? E aí, mano? Já chegou na live agora, foi Sérgio. Vamos logo de Júlio, já. Vai, rapaz, Sérgio, entrou agora na live. Júlio, tá com 57 já. 57? Aham, uhum, menino. Então, acho que foi umas 3 horas de live. Não, não foi 2, Júlio. Foi 2 horas de live só? 2 e meia, eu acho. Eu acho que eu fiz 2 horas e meia. Foi, não pagou não. Depois também, eu vou parar. Tá, tá. Eu já vou ver, já. Né? Ah, quando eu for parar, eu vou encerrar. Não. O quê? Quando for parar, vou encerrar. Isso é o quê? Ai. Então. Quando eu, tipo... Oxi, o Renan, esses fornalhas é muito ruim, né? Não. Eu dei... Ah, não, peguei. Como é que funciona não. Esse elevador, Renan? Eu subi lá. Ai, desce, daí, vai, desce! Vai correr, cai! Não, aqui, ó. Eu sei aqui. Mas, ó, vem. Quando eu sobe lá em cima, aqui, rápido, pra subir. Não, pois daí é só pra descer. Isso aqui, ó, e agora aqui? Ah, é só pra descer.
pra descer aqui. Desce, só desce, o outro que tem que subir. O outro que vai subir, calma. Aí desce. Olha, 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 eu disse, segue. Tu chegou agora na live, olha o que ele falou. Sim. Oi. Vou mostrar ele a farm de ferro? É, eu, ou seja, eu vou mostrar tudo aqui. Viu? A folha de Natal, pô! Ou seja, tu joga Minecraft. Será que ele joga, Júlio? Acho que sim, ele tá assistindo. É. E aí, então, dá um tapa pra mim? Beleza. Ah, segundo não. Vai, vai, Júlio. Não é só Júlio. Manda cara aqui pra mim pra gente mostrar se já é a árvore de Natal. Calma aí, deixa eu mostrar aqui a situação. Vai, vai. Ah, Júlio, ele disse Minecraft sim. Eu disse, tu joga Minecraft? Minecraft sim. É, o jogo é de bronco. Ó, quando a gente vai fazer um dia aí, é o que a gente fez, ó. Fala ele que a gente vai fazer um. A gente vai fazer um negócio. Fala aí, Júlio, fala aí. Um servidor. Um servidor pra twittar, sexta. Eu vou mudar aí da live. Depois, na sexta. Na Júlio, sexta. Uma hora, Júlio. Júlio. Vai bater uma hora. Bate. Tá quase. Não para não. Que hora é essa aí? Nossa, olha, ele. Seu. Calma aí. Ele disse: seu nome no Minecraft é Kaique. Uma hora, Júnior! Bateu uma hora! Bateu uma hora, Renan. Bateu ainda. Vai, não foi da parte da rotina da áudio! Olha, ele disse: seu nome no Minecraft é Kaique. E também no meu canal também. Meu nome é Kaique Games e na Bahia também é Kaique Games. E aqui no Minecraft é Kaique. Não, eu sou Kaique Games, mas no Minecraft é o nome do Minecraft. Vai, Renan, Dá Kaique, você foi pra mim? Bora lá, Renan, vai mostrar agora, rapaziada, o negócio lá, né, Renan? Renan, acabou os vidros, Renan. Oi? O teu? Vai lá em cima e coloca lá. Hoje é terça, né? Aí, quarta, quinta, sexta. Zodíaco. Aí, ó, galera. Aqui é Kaique. E o de Júnior, qual o nome do teu Renan? É Júnior. É Júnior FF19. E o teu? É Tagled Duke, só que é um mod de letra, um mod de bagulho. É. Mas Júnior 19. Júnior. Que isso aí? Eu vi o barulho lá em cima, boy. Isso. É, na próxima vez pra casa. A casa não é dentro, tem que ajeitar essa vida, colocar uma escada. A moção, Júnior. Tem que sair depois de salto. No próximo que vem, a gente coloca a escada, ajeita aí a cerca dessa vila que tem aqui. Então, atira esses negócios. É. Aí faz live. Uhum. Eu vou gravar ali, eu vou gravar. Dessa live mesmo, eu vou pegar uns cortes. Vou botar no canal. Vai cortar? Cortei então. Eu corto umas melhores partes e coloco no canal. Como é que corta? Eu tenho que baixar a live, eu acho. Não, pô! É pra tu pegar o nome aqui engraçado da live, entendeu? E postar no canal. Ah, olha lá, Júnior, o que ele falou? É, a farm de ferro. Ah, ele quer ver a farm de ferro. Esqueci de mamar o meu, Zé. Vou mostrar aí a farm de ferro. Agora só live. Eu não vou deixar agora, viu? Vou mostrar a farm de ferro também. Deixa. Bora, então não tem mais pra tu. Vai. Olha. Nossa, a gente vai mostrar agora a fase de ferro. Fala, ele tem que ficar longe mesmo da vila pra não bugar. É. Tem que ficar longe da vila pra não bugar. É. 1 hora e 3 minutos. Já? Uhum.
Acho que a tua tá com 2 horas e pouca. A minha não. Acho que 2 horas e 50. A minha tá quase com 2 horas. Cadê, Renan? Cadê? Aí foi que tá andando. Vai ter 2 horas? Será? Vai ter, vai ter. Vai ter, não. Falta. Falta 2 minutos, falta 2 horas. Não tá andando 2 horas ainda, não? Na minha não. Nem a minha, ó. A minha bateu, Júnior. Uhum. A minha bateu. Eu acho que. Olha, ele disse, Falei, ó. Quer ver? Dicionário do Minecraft. Quer ver? Dicionário do Minecraft. Tá vendo? Dicionário do Minecraft. Olha lá, foi. Só isso! A live saiu? Ui! Pô, na moral, velho! Ah, não, ele quer mostrar pra ele. Pô! Até que na live! Deixa eu ver, então, rapaz, ele vai encerrar a live agora! E junto, tchau, tchau! Valeu! Sexta tem live de novo! Tchau! Sexta! Falou, rapaziada, vou encerrar mais uma live por aqui também! Falou! Falou! Oi!